Olá meninas, sejam bem-vindas ao nosso primeiro vídeo do canal Jogos de Meninas. E nesse primeiro vídeo eu vou estar trazendo para vocês o jogo da Barbie, Barbie Flower Shop, onde você tem por objetivo montar arranjos de flores. Então vamos lá iniciar o jogo dando play. Notem que aqui em cima aparece o modelo do arranjo em que a Barbie está solicitando. Então nós vamos fazer esse arranjo de acordo com o modelo que nós temos acima. Ok, vamos lá. Aqui nós temos que pegar essa florzinha amarela. Notem que tá pedindo duas florzinhas amarelas, então... agora tá pedindo esse selinho que nós temos que colocar no arranjo. Notem que aqui ao lado da opção Self Flower, onde você clica e ela vai receber o arranjo. E aqui em cima tem as moedinhas, onde você vai clicar nas moedinhas para receber o pagamento, né, pelo arranjo que você fez. Aqui em cima está solicitando outro arranjo, nós vamos pegar o vaso semelhante ao que ela está pedindo. Você vem aqui, pega a flor, semelhante à que nós temos lá em cima de exemplo. Ok. E a etiquetinha vermelha. Vamos repetir o mesmo procedimento. Colete as moedas e é isso aí, meninas. Esse foi o nosso primeiro vídeo. Se você gostou, deixe seu like, o seu favorito. Se não é inscrita no canal, se inscreva para receber nossas novidades. Até mais e tchau, tchau!